este movimento, comecemos em Peirópolis, onde a nossa residência na Fundação Espírita Eurípedes Barsanulfo. Então, graças a Deus, em deu de 1959, nós estamos dando mão, campo a este trabalho para auxiliar alguém, para que possa amenizar a dor humana, principalmente nos momentos de transição que nós passamos sobre o planeta Terra. A necessidade, a dor, as enfermidades, como vem abrangendo os corações humanos. E graças a Deus, então, sobre a inspiração divina dos bons espíritos, o nosso patrono e guia espiritual, Eurípedes Barsanulfo, quando aproximou de nós, trazendo os verdadeiros recados espirituais, para que nós assumisse, dentro da bandeira de Jesus, o trabalho da fitoterapia, que era um trabalho até mesmo ignorado por a gente próprio, porque a gente procurou colocar a mão numa coisa que a gente até não tinha aquele conhecimento preciso. Mas graças a Deus, Eurípedes, com a sua equipe de amor, nos propôs para nos dar toda orientação, toda assistência espiritual. E graças a Deus, esses mestres que são os nossos professores, nós hoje estamos podendo alcançar. Dentro do país, já temos 50 setores espírita com a homeopatia no campo da fitoterapia. Nós hoje já atingimos 19 países e já temos uma botica funcionando na cidade de Lagos, em Portugal. Então, temos tantos outros projetos, mas a gente tem que obedecer primeiramente, é a força maior, que nós não podemos fazer nada sem a orientação, sem as mãos amigas e protetora, como todos sabem. Mas se a gente fosse querer caminhar, a gente teria até mais coisa já feito dentro deste mundo, no planeta Terra. Mas, dedicados irmãos, o nosso amor pelo Brasil é muito grande. O nosso amor por São Paulo é muito grande. Nós temos um amor imenso pelos nossos companheiros paulistas. Às vezes alguém até nem acredita naquilo que a gente diz, mas todos vocês aqui presentes podem crer que nós temos um amor muito grande por São Paulo, por todos vocês. Então, jamais, na nossa pequeninez, na nossa simplicidade, nós não podemos esquecer momento algum dos nossos encontros, do nosso amor em São Paulo. E assim, queridos irmãos, dedicadas irmãs, todos nós aqui reunidos nesses instantes, vamos levantar o nosso pensamento ao plano maior. Por isso, Jesus deixou uma prece universal para todos nós, porque o Pai Nosso é uma prece que abrange todos os movimentos religiosos do mundo. Chegar lá em Araxá, uma cidade de uma estância mineral, tem muitas belezas, mas tem muito sofrimento. Vocês irão visitar e ver o trabalho que essas mulheres promovem com os nossos irmãos idosos, os deficientes mentais, os enfermos. Como nós em Peirópolis também, elas estão sempre com a mão amiga delas, também dando toda a cobertura. Sabe o trabalho que nós promovemos em Peirópolis? Temos uma casa puramente para agasalhar as pessoas dementadas, porque ninguém, é muito raro as pessoas que quer anoitecer e amanhecer com uma pessoa possessa, com obsedado, ou com um doido, como nós vamos dizer. Fulano e Beltrano é doido, e o nosso trabalho é de cuidar dos doidos, por comer na boca, dar banho, dar remédio, aquela assistência às 24 horas, porque numa clínica, principalmente para o tratamento das obsessões, nós não temos hora marcada. É uma assistência noite e dia sem parar, porque incessantemente você está escutando um gemido, um grito, um palavrão. Você tem que estar atento àquilo tudo, porque as famílias vai, deixa o seu ente querido conosco e eles vêm embora. Imagina vocês que eu estava com duas moças, uma de Salvador, a outra do Rio de Janeiro. Quer dizer, a família tão longe. E me entregaram as duas moças obsetadas. Tive a graça de Deus que viajamos ontem para cá. Graças a Deus, todas as duas curadas, recuperadas. Foram embora para o Rio de Janeiro, para que de lá então fosse embora para o seu lar em Salvador, na Bahia. Então, meus irmãos, este trabalho que nós propomos em Peirópolis. E essas mulheres, com a ajuda de Deus, com o amparo de vocês todos, porque aquele ingresso que você comprou para participar desta festividade, você vai observar. Você nem imagina o valor daquele ingresso. Esse pão que vai ser repartido para quantas pessoas necessitadas. Que nós estamos incessantemente empenhados no Triângulo Mineiro, com este amor, com este carinho. Então o que nós temos é pedir a Cristo Jesus, a nossa Mãe Maria Santíssima, a Rainha entre as mulheres, que vos possa cobertar com o vosso manto de amor, que Deus vos ilumina, e que Jesus, nesses instantes, possa permitir que a espiritualidade maior, Eurípedes, Dr. Adolfo Bezerra de Menezes, Emílio Luz, Noé, Jacó, quantos mensageiros do bem, do amor e da paz, que possam amparar-nos todos, que possam amparar os médicos responsáveis pelas receitas, que pode amparar a equipe responsável pela a manipulação dos remédios, para que todos possam sentir saciado e restaurado. Pai nosso que estás no céu, santificado é o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa, Pai, as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos ofensores. E não nos deixeis cairmos em tentação, livrai-nos de todos os males, que assim seja. Meus irmãos, boa tarde para todos. E a gente vai, com muita satisfação, nós vamos apresentar o Sabiá Laranjeira, já acostumado. Então... Sabiá laranjeira, dobrando a sua canção. Sabiá laranjeira, alegra este meu sertão. Neste canto triste, só você sabe entrar. Cai de você uma peninha, com carinho vou guardar. Sabiá laranjeira, é és o sol da minha vida. Quero ficar com você, que nunca seja despedida. Por este sertão afora, todos conhecem o Sabiá. É com satisfação que ouvimos você a cantar. Sabiá laranjeira, cantando neste chapadão. Eu que conheço você, choro junto de emoção. Me lembro da Rosinha, que foi pra nunca mais voltar. Continuo sempre chorando com a canção do Sabiá. Continuo sempre chorando com a canção do Sabiá. Continuo sempre chorando com a canção do Sabiá. Irmãos amados do orbe terrestre, o Santo Mestre, em nome de Deus, há 2000 anos, qual manso pastor, pregou o amor e o reino dos céus. Fomos ovelhas cruéis, desgarradas, porém amadas por Cristo Jesus. Trabalhadores da última hora, marchamos agora em busca da luz. Bom Deus e Senhor, dai paz, amor e compreensão ao povo cristão, que caia por terra do mundo a maldade, pois sem caridade não há salvação. Do ódio vem guerra, da guerra aflição. Há muita gente sofrendo e sorrindo, como isto é lindo, irmãos de Jesus. Para vencer é necessário lutar e abraçar confiante a cruz. E pouco importa que os nécios coitados, já dominados pela escuridão, nos chamem loucos ou falsos profetas, nos lancem as setas da perseguição. Vocês e a fonte a cantar, Joá, Joá, e as águas correr, Joé, Joé, por esse que alguém que cheio de mágoa deixasse quem há de dizer a saudade no meio das águas. Rolando mundo também. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe e que nós possamos ficar unidos sempre. Dando sequência, nós cantaremos de Mococa e Moraci, Velho Sozinho. Árvore triste, solitária ao pé da estrada, à espera só de um vento forte pra cair. Assim é o velho, espera o fim da vida só, sem ter mais força para a vida resistir. Foi moço um dia, também amou e foi amado, viveu a glória de cantar e ser feliz. Abriu caminho onde agora nós passamos, para dar fruto se fez tronco e foi raiz. Foram seus filhos, mas os netos pelo mundo, e pouco a pouco assim sozinho ele ficou. Hoje esquecido, aguarda o fim que não demora, para voltar ao velho chão que tanto amou. Foram os parentes, com os amigos toda a vida, ficou apenas um tristonho coração. Dura verdade ele teve que aprender, é que a velhice tem por nome solidão. Nunca pergunte a um pobre velho o que ele espera, porque a resposta na sua alma vai doer. Se você, moço, pensa que este mundo é seu, vai chegar logo a sua vez de envelhecer. Ampara o velho, não lhe negue seus carinhos, com muito amor dê sua vida nosso fim. Faça por ele o que deseja que eles façam, quando você também ficar um velho assim. Queridos irmãos em Cristo, é com imensa alegria que estamos organizando o nosso segundo chá. Foram meses e dias de preparação e nós nos sentimos felizes por mais uma tarefa cumprida. Queremos agradecer a Deus, nosso Pai, a Jesus, Mestre amado, aos benfeitores espirituais que nos permitiram esse trabalho para que pudéssemos estar aqui todos juntos, irmanados, neste encontro fraterno. Agradecemos ao querido irmão Tadeu, que conseguiu arrebatar este coração com a sua candura e sabedoria, nos ensinando a viver. Agradecemos ao senhor Langerton pela sua caridade, presença de paz e harmonia. Agradecemos ao querido Estêvão, que nos honra com esses momentos de conhecimentos, de luz. Agradecemos a toda a nossa equipe de trabalho na qual obtivemos força, coragem, corações irmanados com o objetivo maior, que é o amor ao próximo. Lembramos sempre que a espiritualidade nos ensina que devemos sempre confiar no Altíssimo, haja o que houver, prosseguir na luta abençoada do nosso dia a dia e vencer todos os empecilhos que porventura chegarem até nós. Portanto, confiar, prosseguir e vencer. Eis aí a chave de todos os mistérios. Agradecemos a todos vocês e esperamos estar juntos em uma nova oportunidade. O nosso muito obrigado. Inicialmente nós vamos dar a palavra querido Altamilhano, que vai nos presenciar com uma poesia de Castro Alves. Muita paz a todos e que Jesus nos faça instrumentos da sua vontade. Nós vamos declamar uma poesia ditada pelo Espírito Castro Alves, recebida pelo médium Jorge Vizinho. E essa poesia fala sobre todos nós, a evolução das coisas e a evolução do próprio espírito. É uma poesia que encerra uma verdadeira lição de espiritismo. E o título desta poesia é A Criação Divina. E disse Deus no infinito, que se faça o firmamento. E o Pai condensou aos poucos o seu próprio pensamento. E a santa sabedoria deu início à sinfonia. Fez o espaço e a energia, a matéria e o movimento. E disse Deus satisfeito, que nos espaços perfeitos surgem infinitos mundos e os contínuos turbilhões a explodir no espaço infinito geraram astros fulgentes de cores surpreendentes, galáxias, constelações. Estava feito o universo, condensação da vontade, infinito, eterno, puro, como é a divindade. E nele estava presente o princípio inteligente, e a vida em paz latente esperava a atividade. E esse princípio ativo, com o fluido universal, gera um simples vegetal, e a vida explode nos mundos. E diz Deus onipresente ao princípio da matéria, evoluir, és bactéria no charco e mares profundos. E o ser unicelular desenvolve seu psiquismo, multiplica as suas células, fragmenta-se, transformismo. E nos ambientes vários já não são protozoários, são ativos operários com diferentes organismos. E o princípio inteligente com a lei da reencarnação vai sofrendo mutação nos vários seres que agita. Cresce nas águas, no solo, evolui nos campos, erra, é animal feroz na guerra, cresce, geme, chora e grita. E chega o grande momento, vai espantar-se a criação. Deus proclama em muitos mundos, agora a humanização. E a santa lei paterna que ao universo governa, gera o homem da caverna, ilumina-se a razão. Humanidade se espalha no mundo já no granito. Cresce o homem para o infinito, como quer o Criador. Desenvolve o raciocínio, ilumina o conhecimento, vence o ar, a luz, o vento, o mar, o sol, o calor. Mas a criação não para. Vão surgir os novos mundos. Rubros sóis serão planetas pequenos, grandes, rotundos. E a terra, que é um espinhaço, surge dança pelo espaço, já trazendo no regaço da vida os genes fecundos. E com a lei da evolução vai o globo ser humano, desde logo é soberano nos campos, vales e serras. Vai passando o fio do tempo, e o homem já milenar ainda é bruto e a guerrear lava de sangue toda a terra. Povo escravo não tem pausa no trabalho à luz do achote, e monumentos impérios são erguidos com chicote. Cresce a cultura imortal, mas pouco avança a moral, e da luz o pedestal é a força, a cruz, o garrote. Mas diz Deus onipresente a um dos seus assessores: ouço da terra os clamores, geme o meu povo na cruz. Desce Cristo ao escuro mundo e prega a fraternidade, a verdade, a caridade, e inunda a terra de luz. E a luz espancou as trevas, para que o homem não pegue. Depois reencarna Kardec, e o corpo vê nova luz. E o gigante consciência descobre e analisa o espírito, interpreta o perispírito e complementa Jesus. Todas as leis então ocultas são dadas à humanidade. Dissolvem-se antigos dogmas à luz da mediunidade. E o povo que vivia atrito na matéria circunscrito, hoje fala do infinito, tem nas mãos toda a verdade. O universo é pensamento condensado, é vibração, mas o espírito já puro foge à humana concepção. Vê o átomo e a energia. De Deus a sabedoria, o amor que ele irradia, e tem do Pai a visão. Por isso, ó homens da terra, piedade com os ateus, como teve Jesus Cristo com os antigos fariseus. Sede bons, tende humildade, praticai a caridade, e aqui da imortalidade vereis a face de Deus. Nós vamos nos acalmando um pouquinho mais. E a presença do nosso querido irmão Estêvão nos enche de alegria. É uma emoção muito forte para nós. Estamos aqui nesses dias de muita luta, mas momentos muito gratificantes. Eu pediria a todos vocês que ouvissem com muita atenção o que o nosso querido irmão Estêvão tem para nos oferecer. Por favor. Minhas irmãs, meus irmãos de Jesus, queridos companheiros da cidade de São Paulo, que Deus nos abençoe, nos proteja e nos dê a sua paz. Jesus, o divino amigo de todas as horas, sempre foi um homem notável, que possuiu uma vida ímpar. Ele foi capaz de, em um minuto apenas, converter aquela que era a prostituta mais famosa da região, Maria Madalena. Ela o observa por primeira vez, cai de joelho aos seus pés e diz: Senhor. E ele, reportando-se a ela, ele que nunca a tinha visto, Maria, um minuto apenas. Um minuto apenas foi capaz de dar a Jesus a possibilidade da conversão de Simão para Jonás, o Pedro do Evangelho. Quando Simão joga as redes ao mar, Jesus, que nunca o tinha visto, disse: Simão, abandona estas redes, que de hoje em diante eu te farei pescador de homens, de almas É Simão, que eu estava vendo por primeira vez, abandona as redes e o segue para sempre. Saulo de Tarso, um dos maiores perseguidores de cristãos à sua época, a caminho para assassinar Ananias, no seu caminho em direção a Damasco. Jesus lhe aparece em espírito por um minuto apenas. E diz: Saulo, Saulo, por que me persegue? Somente essa frase do mestre foi capaz de fazer com que aquele doutor da lei se precipitasse na areia e pudesse dizer: Senhor, que queres que eu faça? Um minuto apenas foi capaz de fazer com que o Senhor tirasse Mateus Levi, o cobrador de impostos, estendendo as mãos a ele que estava na coletoria pela manhã, dizendo: Mateus, vem comigo, que eu te farei contabilizar as almas para o reino de Deus. Podemos ver que um minuto apenas para o mestre possuía muito significado. Daí porque dos 30 aos 33 anos, em somente 3 anos, nós não podemos esquecer. O calendário data de antes e depois do Senhor. Ele, em 3 anos, foi capaz de, sem nunca escrever nada, ter o seu nome registrado na história. Enquanto encontramos os grandes conquistadores, como Alarico, como Nabucodonosor e como tantos outros homens que dominaram o mundo. Próprio exemplo de Adolf Hitler neste século. Muitos conhecem, mas é a personalidade que nós conhecemos nos livros de história. É a personalidade que está em museu. É a criatura que é citada muitas vezes em quadro e na pintura. Jesus é diferente. Passados 2000 anos, nós não conseguimos esquecer o mesmo que desejar. Mas as várias facetas do mesmo. Certa vez ele se encontrava dizendo da grandeza e da beleza da vida. Jesus era diferente dos outros profetas, não tanto pelas ideias novas que pregava, mas pelos exemplos de amor que dava aos outros. Ele era diferente, porque ele falava de amor amando. Ele falava de paz pacificando. Ele não era apenas a teoria filosófica do bom comportamento, mas ele era a verdade viva, tendo a audácia de dizer que ninguém ia ao Pai se não passasse por ele. Porque hoje nós entendemos que ninguém iria ao Pai se não passasse pelos seus ensinamentos. Mas ele pregava para uma grande multidão de pessoas. Os amigos notem que não havia microfones à época, que os ambientes não eram fechados, porque narra a história na biografia do mestre, que ele fazia os seus sermões à natureza. Então ele falava aos corações, à alma, cada um ouvia de acordo com a sua necessidade. Quando ele falando para uma multidão de pessoas, ele abandona aquele corpo e desce um pouco. Entra na cidade, sozinho. Os seus discípulos ficaram para poderem dar melhores explicações do seu sermão. Ele desce sozinho na cidade e percebe que alguém o segue. Era uma moça de aproximadamente 25 anos de idade. Uma mulher muito linda. Ela aperta os passos e toca o dedo indicador da mão direita em seus ombros. E diz: Mestre. Sim, porque eu sei que tu és o mestre. Eu gostaria de hoje fazer-lhe um convite. Hoje, porque vejo que o senhor está sozinho, gostaria de fazer um convite para que o senhor pudesse jantar em minha casa. a mulher. O desejava como homem, como mais um companheiro do seu leito de Brasil. Mas não o reconhecava como mestre dos mestres. O Senhor aceita, indaga a mulher. Vem comigo esta noite. Jesus não poderia dar resposta diferente. Eu não posso. Mas como, Senhor, redaga a mulher? O Senhor está com fome, bem se vê. És pobre e miserável. Seus pés estão descalços, suas vestes maltrapilhas. Não tem onde se repousar a cabeça. Vais passar esta noite sozinha. Vem comigo. A minha casa é uma mansão. Eu tenho vários servos e prepararão um jantar especial. O Senhor aceita ou não aceita? E Jesus responde pela segunda vez. Hoje eu não posso. Mas como, Senhor? Eu gostaria de dizer. E abaixa um pouco a blusa, deixando as espadas seminuas. Eu gostaria de dizer que hoje é o dia do meu aniversário. Eu dispensei vários homens, porque eu sou a mulher da vida. Eu dispensei vários homens que me dariam vários sestércios de ouro, a moeda da época, para poder passar uma noite com o Senhor. Nunca nenhum homem me rejeitou. Não será o Senhor que irá fazer essa desfeita para mim. Vamos. Hoje eu não posso. Jesus compreende o equívoco daquela mulher. E ela, que eu desejava, o seu amor se transforma em ódio. Porque ela não conseguiu ter. Ela começa a escarnecer. Fala alguns palavrões, reclama, dá-lhe as costas e vai embora. Passam-se 2 anos. Jesus, nas suas várias pregações, está naquela cidade novamente. Falando no mesmo local para um grande século de pessoas. Felizes são os que sofrem. Felizes são os caídos, felizes são os injustiçados, felizes são os pacificadores. Quando uma senhora de quase 60 anos interrompe a palestra, cochicha alguma coisa nos outros mulheres e diz alguma coisa para ele. Quando ele interrompe a palestra, olha para a mulher e diz: irei contigo. Segue a mulher. Andam algumas léguas e às portas de uma gruta, a mulher aponta para dentro. Ela dentro, Senhor. Ela está lá dentro. Jesus fecha os olhos para se acostumar à escuridão da caverna. Entra, segundos após a árvore, e vai seguindo a fieira da dor. Alguém gemia profundamente. Ele se aproxima. Era uma mulher que ali estava. A mulher de 2 anos antes, que ao ver era convidado para uma noite de prazer. Agora estava leprosa, praticamente cega e abandonada. Quando ela percebe que alguém está entrando na caverna, ela cega prestes a morrer. Diz 100 vezes quem chegou: vai-te embora. Se tu és um homem que busca prazer comigo, eu já não tenho mais nada para oferecer. Se tu és um missionário, chegaste tarde demais, porque o meu caso é perdido. Eu estou leprosa. Se você não quer se contagiar, vá embora. Quando ela eu não como. Ela começa a chorar. Era o mestre. Senhor, não é possível. Tu és mesmo um homem diferente. Naquele dia eu te chamei com todas as minhas forças. Quando o Senhor disse por várias vezes, eu não posso ir contigo. Cheguei na minha casa, coloquei a vela sobre o candeeiro, a fim de alumiar a sua estrada. Acaso o Senhor se arrependesse da ideia, mas o Senhor não viu. Fiquei leprosa pouco tempo depois. Espoliaram meus bens, venderam a minha casa, perdi os meus servos. E agora que eu estou leprosa e morrendo, eu peço para que o Senhor vá embora. E o Senhor tem a audácia de dizer que agora não pode. Eu não te entendo. No momento em que eu poderia dar de tudo, o Senhor não queria nada. Agora que eu não tenho nada, o Senhor não vai embora porque quer alguma coisa. És um homem diferente, mas vai embora. Agora é tarde demais para nós todos. Eu sei que tu és o mestre da vida de tanto, mas eu não poderei dar-te nada mais. Não poderei te preparar um prato de comida. Não poderei te dar um par de sandálias como lhe ia dar naquela época. Não poderei dar-te algum dinheiro, agora não tenho mais nada. Vai embora, Senhor. Mas Jesus é solução. Eu não posso. Mas, Senhor, afinal de contas, que queres de mim? Eu já te disse. Não tenho mais nada para te oferecer. Quando Jesus a pega nos braços, porque ela já praticamente não andava, leva para fora da caverna, olha seus olhos e diz: minha filha, eu também te amo. Eu amo a humanidade inteira e a vida. E você é parte desta humanidade e desta vida. Tens uma coisa que pode me dar. Enquanto tinhas tudo, o teu tesouro para mim era pobreza. Mas agora que não tens nada que os olhos podem ver, eu sinto um tesouro dentro de ti. E é este tesouro que hoje eu me mostro. Dá-me a tua alma. E ela se entrega ao Senhor. Desencarna de seus lados. Minhas irmãs, meus irmãos, embora a história seja levada há 2000 anos atrás, nós encontramos nos dias de hoje esta mesma situação, onde várias criaturas correm de um lado para o outro desesperadamente, buscando o Senhor. E no obstante, Ele responda: hoje eu não posso. Porque muitos buscam o Senhor à sua maneira, cada um tentando fazer de Jesus aquilo que nós achamos que Ele deve fazer, projetando nele as nossas fraquezas, enquanto deveria ele ser a projeção em nós das virtudes que ele nos legou. Vemos as criaturas humanas andando de um lado para o outro, carregando as suas penas e amarguras, tristezas e infelicidades. Meus amigos, basta ligar a TV para vermos o jornal, basta vermos as guerras em nome dele. As maiores guerras que tivemos no mundo foram em nome dele, ou em nome de Deus, ou em nome de algum princípio religioso, em nome do amor à criatura humana amada, em nome isso que hoje sentimos uma distância dele de nós. Mas mesmo assim a humanidade se preocupou. Ele erigiu igrejas fabulosas, de várias dezenas de metros. Capelas Sistinas. Abriram-se as portas, estenderam-se os tapetes vermelhos. A igreja de ouro. Vem, Senhor. Vem agora. Mas a resposta é: eu não posso. Mesmo assim, a criatura humana existiu. Vestiu paramentos especiais. Vestiu-se de ouro perfumou-se, construiu um templo ainda maior. Eu chamou, bem, Senhor, está conosco. Mas a resposta não poderia ser diferente hoje, não. Vemos as criaturas humanas ainda chamando desesperadamente, bem. Mas ninguém se propõe a isso. Ele que vem a nós. É ele que tem que caminhar. Interessante é que nós colocamos Jesus como nosso servidor, enquanto que o convite dele é para que nós nos tornamos seus servos, seus discípulos. Venha a nós, Senhor. Ele que trate de nos achar. É problema dele, não é nosso. E quando nós sentimos que ele não está em nós, colocamos a culpa nele. É Deus que está fazendo isso comigo. É Jesus. São os espíritos. E a culpa que é nossa vai para os outros. Porque nós tentamos justificar aos outros os nossos próprios erros, colocando a culpa no terceiro. Quando colocamos a culpa nele, sabemos que ele não vai se defender. A culpa é de Deus. Deus nunca vai se defender. Não, a culpa não é minha. Então, meus irmãos, vemos as criaturas humanas indo de um lado para o outro, carregando as suas vidas desesperadamente. Tantos crimes, tantas misérias, e não obstante tantas religiões, e não obstante tantas manifestações de fé. Por isso, a doutrina espírita nos apresenta a oportunidade de estarmos com ele, não porque nos tornemos espíritas. Porque o que importa é ser bom. Não é ser espírita, ou ser católico, ou ser protestante, é ser bom, humilde, amoroso. Isso é o que importa. E a proposta da doutrina espírita é para que nós sejamos bons, a fim de podermos ter força para vencermos as nossas tentações, os nossos erros, os nossos desequilíbrios, e termos paz de espírito. Vejamos que hoje a humanidade, embora as guerras, a maledicência, tem dado também passos em direção ao progresso espiritual. Vejamos nas várias áreas da educação, vários pedagogos, dirigentes de escolas, preocupados em educar a alma da criança. Se antigamente se educava pela punição da violência, hoje se educa ofertando bênçãos, ofertando oportunidades de progresso. Se antes a etiqueta era cruzar os pratos, os gatos, usar os copos adequadamente, hoje a etiqueta é atender bem quem está em nossa casa. Se antigamente víamos a violência como manifestação religiosa, hoje aquele que se diz religioso de qualquer religião é que usado da violência imediatamente já é reconhecido como falso profeta. Porque a doutrina do Cristo só pode promover paz. Paz no mundo e paz em nós. Mas vemos também, meus irmãos, que a hora é chegada. Porque em várias fases da nossa vida, dizíamos, a hora é chegada, os tempos são chegados. E não obstante as nossas palavras, de um sabor literário desqualificado de maior profundidade. Agora que percebemos que os tempos são chegados, Nem todos nos encontramos preparados para a renúncia necessária. Nem todos nos encontramos preparados para a luta contra as próprias imperfeições. Daí porque a ação do bem responde pelo desconforto. Daí porque a ação da caridade nos dá uma condição melhor de vida. Ninguém pense que vai viver no mundo sem problema. Ninguém pense que vai viver no mundo sem dificuldade alguma. Porque aquele que quer estar no mundo sem problemas já está desencarnado e não vai saber. Meus irmãos, o mundo é de provas e expiações. Vamos ter muitas dificuldades, muitas tristezas, aflições. Eu peço licença para contar um rápido episódio, até cômico, da vida de Chico Xavier. Chico Xavier e Pedro Leopoldo, a sua cidade natal. Posteriormente ele mudou-se para Uberaba, onde mora até hoje. Mas ele, quando morava em Pedro Leopoldo, interior de Minas Gerais, ele frequentava o centro Luiz Gonzaga. Havia, em Pedro Leopoldo, duas senhoras solteiras, irmãs, de aproximadamente 80 anos de idade cada uma. Eram duas irmãs maravilhosas que amavam Chico Xavier. Elas se debruçavam na janela quando Chico passava para o centro, porque a sua casa era na rua do centro. Quando Chico passava, elas abanavam as mãos, cumprimentavam-no e sempre o convidavam para que ele pudesse almoçar um dia com elas. Venha, Chico, almoce conosco. Nós gostaríamos tanto que você nos desse a honra da sua visita. Bem, um dia Chico foi. Aceitou o convite, foi agora. Meus irmãos, 6 horas da manhã eles levantaram. Oraram no quarto, oraram na sala, oraram na cozinha, deram passo nas comidas. Porque Chico Xavier ia almoçar em sua casa, sentindo uma felicidade imensa. Uma alegria ímpar. Chegada a hora do almoço, Chico Xavier se apresentou. Sentaram-se os três à mesa, a comida posta, preparada para o maior carinho. Ela sentara e Chico percebeu que só havia um prato de comida. Um prato à mesa. E eram três. Este prato estava justamente à sua frente. Quando ele pergunta às suas senhoras, minhas irmãs, cadê o prato de vocês? Nós não vamos comer juntos. Quando uma delas responde, de jeito nenhum, nós duas já almoçamos. Nós queremos ver você almoçar conosco. É a honra de você estar na sua casa. Então Chico ficou meio embaraçado, coitadinho. Mas ali começaram a servir e ele começou a comer. Comeu o primeiro prato. A comida estava de um gosto maravilhoso. No segundo prato, em meio à farinha, havia, nós abrimos aspas e pedimos desculpa por ser um chá onde muitos comeram, mas já foi servido lá fora. Então havia no meio da farinha, conta Chico Xavier, uma barata. Quando ele viu, ele falou, meu Deus, não pode ser. É provação. É caro. Meu Deus! E ele, quando viu, cobriu imediatamente. Porque ele pensou, se eu tirar uma barata, e a barata, quando Chico Xavier, era enorme. Era daquelas baratas africanas seca, desencarnada. Seca, esticada. Quando Chico Xavier falou assim, meu Deus, mas se eu tirar essa barata, vai ser um escândalo. Porque as suas senhoras já almoçaram, nem comeram comigo. Só para me ver comer, elas não escapam. Era o prazer de saber que Chico Xavier estava em sua casa. Ele escondeu, mas precisava tomar uma atitude. Colocou mais comida no prato. Porque a barata ficava descoberta, ele enterrava. Colocou mais comida. Os irmãos que estão rindo que não foram conosco. Mas ele colocou mais comida. Deus, eu tenho que dar uma solução para isso. Porque se eu tirar essa barata, vai ser escada, ela vai suicidar. Eu posso tentar jogar fora, mas se eu pegar, elas me veem com o negócio na mão. Então, meu Deus do céu, apareceu Emmanuel, seu guia espiritual. Quando Chico Xavier respirou, aliviado. Graças a Deus, porque Emmanuel tem solução para tudo. Para o impossível, ele tem solução. Chico respirou aliviado e conversou com Emmanuel mentalmente até baixo. Porque Emmanuel chegou e perguntou: meu filho, o que está acontecendo? E Chico disse: a barata. Até baixo que ela me disse: a barata. Há uma barata no meu prato, as mulheres não tiram o olho do meu prato. O que é que eu faço, Emmanuel, em nome de Deus, de Maria, de Jesus, de Francisco de Assis, em nome dos apóstolos? Dá uma solução, desmaterializa, faz alguma coisa, Emmanuel, por mim. Me salva, em nome de Deus. Você tem uma solução, Emmanuel, Emmanuel sozinho. Mas é claro que eu tenho. Come a barata. Meus irmãos, conta Chico Xavier que gosto de barata só quem quiser experimentar. Era karma mesmo. Mas nós enfrentamos várias espécies deste mistério. De outras formas. Se não é aquela barata que Chico Xavier experimentou, ele muito bem sabe das perseguições que sofreu. Ele sabe das acusações que teve, mas sorria com otimismo. Quando ele mudou para Uberaba, fizeram dezenas de milhares de folhetos com a sua fotografia, dizendo Chico Xavier, o louco pacífico, onde defendiam a tese que Chico Xavier era um louco, um epilético, mas era um louco que não babava, era um louco que não prejudicava ninguém, para denegrir essa imagem. Pregaram 100.000 folhetos, nos vários postos, nos vários murais, nos cinemas, nos bares. Quando os amigos chegaram a ele e disseram: Chico, pelo amor de Deus, você precisa se defender. Se defenda! Se você não quiser, deixe que nós o defendamos. Mas precisamos fazer, é o direito de resposta. Conta, meus irmãos, que Chico Xavier segurou nas mãos das pessoas e chorou. E disse: meus irmãos, quem é que disse que eu não estou me defendendo? Eu estou me defendendo como nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou, trabalhando e servindo. Se vocês me amam, me defendam trabalhando. Então, meus irmãos, todos nós enfrentamos problemas. Todos nós enfrentamos tristezas. Todos nós enfrentamos angústia. Mas é necessário irmos à frente. Com força, com confiança em Deus, na certeza de que isso também passa. Para que possamos dizer: Senhor, e Ele responder: eu estou aqui. Tende paz, tende ânimo, tende força, tende confiança. Por isso, meus irmãos, não vamos perder as possibilidades de renovação. Vamos avançar com todas as forças de nossa alma, com Jesus, por Jesus e para Jesus. Para finalizar, encerrando os nossos comentários, gostaríamos de citar novamente Chico Xavier, que é um exemplo vivo para nós do bom espírita e do bom cristão. Quando chegou a ele, e nós tivemos a oportunidade de presenciar o corpo. Chegou a ele uma senhora e chorou profundamente. Chico, na casa dele: eu estou arrasado. Eu sou espírita, Chico. Analisamos mais sofrimento. Eu perdi as minhas duas únicas filhas afogadas. Nós fomos pescados. Eu, meu marido e mais 3 casais de amigos nossos. Chegamos e os nossos esposos pegaram o barco e subiram o rio. Nós ficamos fazendo almoço e as crianças brincando ao lado do rio. quando a menor caiu. A correnteza era rápida demais, nenhuma de nós sabia nadar. Quando ela gritou, eu corria na margem. Gritava desesperada, a menina subia e voltava à tona. Quando a mais velha estendeu as mãos, conseguiu pegar na mão da menor, mas a força da água puxou a mais velha também. E as duas morreram afogadas. Eu as vi subindo abraçada e descendo pela última vez. Chorou. Abraçou Chico Xavier essa hora e chorou como viu. Chico, o que é que você tem para me dizer? Me diga alguma coisa em nome de Deus. Quando eu vi Chico Xavier segurando as suas mãos e dizendo, minha filha, eu poderia dizer tanta coisa. Poderia lhe falar da imortalidade da alma. Poderia lhe falar da reencarnação, da lei, da ação e da reação. Mas nesse instante, minha filha, o que eu posso fazer por você é chorar contigo. E começou a chorar. Abraçou-a. Certo momento começou a chorar mais do que ela. Quando baixinho ele disse nos seus ouvidos, a tua dor agora também é minha. Choremos juntos. Depois de 5 minutos, os dois abraçados. Ela para de chorar e Chico continua. Chico, eu já parei. Eu já estou melhor. Eu dividi a minha dor contigo. Meus irmãos, é a solidariedade. O motivo principal deste chá, em favor destes nossos dois irmãos, Langerton, da cidade de Peirópolis, e Tadeu, da cidade de Araxá, a fim de que a solidariedade os possa beneficiar, a fim de que a caridade possa ser multiplicada, a fim de que nós, de alguma sorte, de alguma forma, possamos ajudar a nossa família. Porque ninguém realiza alguma coisa boa sozinho. Sozinho ele pode realizar por algum tempo. Mas vem a tempestade, vem o vento e dobra a vara, quebrando-a. O feixe de vara recebe a tempestade, se enverga, mas passada a ventania, volta à posição natural. Os amigos são feixe de vara. Há que enfrentarão muitas vezes tempestade. Mas passada a tempestade vem a bonança. Por isso, meus irmãos, vamos avançar. Confiando em Jesus, o amigo das nossas vidas, o Senhor das nossas existências, o companheiro e conhecedor da nossa intimidade, para podermos em todo instante sentirmos a sua presença em nós e podermos, como em um minuto apenas, no diálogo que ele teve com o mundo, quando nos sentimos chamados, atendemos o pedido, dizendo e pensando, Senhor, que queres que eu faça? Os amigos hoje disseram, naturalmente que amanhã é outro dia. Levaremos as bênçãos das nossas posações, mas a ação do bem deve ser continuada. Por isso não vamos perder o otimismo. Vale a pena viver. Vale a pena ser bom. Se o nosso trabalho é somente uma gota d'água no oceano, se nós deixarmos de trabalhar, o oceano terá uma gota menos. Deus, quando quer formar universos, utiliza-se de pequenos átomos. Deus, quando quer construir grandes florestas, utiliza-se de pequenas sementes. Deus, quando quer formar os mares, utiliza-se de pequenas moléculas d'água. Deus, quando quer reformar o mundo, utiliza-se de uma criança numa manjedoura qualquer. Então vamos fazer a nossa parte, a fim de que logremos que Jesus consolece, nos ilumine, nos fortaleça, dando-nos a sua paz, não esta paz que o mundo hoje diz que vive, mas a paz que por enquanto somente Ele nos pode oferecer. Mais uma vez que Ele nos abençoe, Ele nos dispersa no seu reino de glória e felicidade para sempre. Muito obrigado. Sua misericórdia infinita, por nós termos este encontro, quantos companheiros, quantas companheiras se desprenderam dos vossos lares, das vossas cidades, de distantes quilômetros, para nos estar aqui nesta tarde, para nos encorajar, para nos dar este afeto, para nos dar esse sentido do amor, nos mostrar o sentido da doutrina de nosso Senhor Jesus Cristo, para que nós tivéssemos essa coragem de dar essa continuidade dos preceitos, dos ensinamentos do cristianismo de nosso Senhor Jesus Cristo. Aqui nesses instantes, que os nossos olhos caminham nesta plateia, vemos apresentar os momentos do Mestre na beira do Rio de Janeiro, transmitindo o teu Evangelho para aquela multidão. Quantos sequiosos e sede de justiça e conhecimento que esperava da palavra do Mestre, o entendimento, o conforto, o amor. A mediunidade manifestou com 7 anos. Com 8 anos, começamos o nosso bebê. E graças a Deus, já estamos hoje com 65 anos, procurando manter este bebê com aptidão, com essa ansiedade de querer fazer mais, de querer progredir, de querer fazer alguma coisa. O nosso amigo de sempre, Emílio Luz, o nosso pai, que é o pai de toda a humanidade, doutor Adolfo Bezerra de Menezes, está aí presente, nos ajudando. O nosso patrono, Eurípedes, já passou diante dos nossos olhos. Eu acho que eu falando por aqui já fica bem registrado, para que todos, o público, a família espírita, observa a presença espiritual, a aura amorosa, a espiritualidade, pôde fazer esses instantes sobre esta casa, para que todos e todas possam sentir um bem-estar, para que todos possam sentir felizes estar sentados em vossos bancos, apreciando os acontecimentos dessa festividade de amor, dessa festividade de paz. Então eu rogo, Senhor, na nossa pequenez, na nossa simplicidade, o que eu posso oferecer, Jesus, para todos aqui presentes, diante de tanto amor, de tanta gratidão que a gente está registrando aqui presente. É rogar de ti, ó Senhor, ó Mãe Maria Santíssima, a vossa proteção, o vosso amparo. Rogar para todos os casais aqui presentes, rogar para os casais que estão ausentes, rogai para todos os nossos lares, para os lares do Brasil e do mundo. Rogai também, Senhor, para os homens que nos dirigem, para que o nosso Brasil, Padre do Evangelho, possa permanecer este amor sem Deus em todos os corações, para que toda a humanidade aprenda, Jesus, a dar de graça o que de graça nós recebemos. Porque o quanto que a natureza trabalha em nosso favor, criando-nos átomos, manipulando o oxigênio, para que nós tenhamos essa matéria pura, porque uma pessoa adulta, quando não respira nada, ela respira 20 mililitros de oxigênio por dia. E a natureza está mudando pela vida. A água que nós bebemos, nós não observamos a natureza, mas existe um maquinário monstruoso. Às vezes nós achamos que uma barragem hidrelétrica é muito grande. É fantástico o trabalho, a engenharia que foi feita. E de fato é mesmo uma beleza. Mas existem outras usinas muito maiores do que essas que nós estamos vendo, para nos fornecer a lei do equilíbrio. Então tudo isso, meus irmãos, é o receber de graça. Então temos que fornecer de graça. Como diz Allan Kardec, gratuitamente de graça. Então o médico, principalmente, ele não pode cobrar nada. Porque eu tenho sido assediado. E tem dia que eu tomo uma pitimba, não tenho tostão na viveira. Os laboratórios me procuram. Como agora está na onda, o dólar, oferecendo dólar pelas formas dos remédios que nós fazemos. E um dia eu brinquei com um moço, vou contar um caso espiritual para vocês, antes que eu termine uma festa. Um dia chegou um moço lá em casa. Eu estava fazendo um retoque no Centro Espírita Universal. Quando eu olhei no bolso, não tinha um tostão. Falei, pronto, agora tem que parar tudo. Não posso comprar uma lata de tinta. Sair pedindo também não pode, porque o espírita tem que ter um certo equilíbrio em pedir. Então a gente engola demais os outros. Só pedindo e não oferecendo nada. E de repente chegou um carrão na costa. Apiou um cidadão bem vestido, engravatado, e com um fecho de cheque na mão. E gritou lá de fora, quem é que é o senhor Langerton aí? Eu estava atendendo a farmácia. Eu olhei lá de dentro. O senhor Langerton sou eu, esse pique russo aqui. Olha, eu estou aqui para nós fazer um grande negócio hoje. Eu disse, não, eu não tenho nada para vender. Eu não tenho nada para comprar. Não, o senhor tem coisas para vender. Eu estou aqui com esses talões de cheque aqui. Eu estou incumbido para te comprar uma sorte de remédio. O senhor tem diversas formas aí que valem os cobras. O senhor tem forma aí de $600 mil. O senhor tem forma de $100 mil. O senhor tem forma de $200 mil. Ele foi falando à vontade. Me deixa ele dolarizar tudo. Isso eu vou te falar. Quando ele terminou, eu falei, muito bem, então você vai ter que voltar a Uberaba, ou outra cidade qualquer. Você vai ter que fretar um dos aviões maiores que existe no país, um dos aviões mais rápidos que existe no país, para você dar um bolsinho até lá no nosso lado, pelo menos, para você trazer uma autorização para mim. Eu vou te dar o nome de 3 espíritos. Doutor Bezerra, ou Emílio Luz, ou Eurípedes Barsanulfo. Trazer uma autorização que eu posso te vender. Imagina você que o moço é que pisou na minha piada. Já queria ir embora para pegar o avião. Eu falei, vem cá, pô. Eu falei, faz favor, não faz isso não. Vem cá, por favor. Falei, você vai me desculpar. A gente é meio brincalhão. Eu estou brincando com você. Não há essa lógica para você fazer uma viagem. Olha, meu filho, para você estar aqui, onde é que está Eurípedes Barsanulfo? O maior avião que existe aqui na Terra. Você vai gastar 7 anos de voo sem parar. Parar só para abastecer. Eu estou com 64 anos, era um ano passado. Imagina bem, 7 anos para lá, 7 anos para cá, 14 anos, eu já fui do Beleléu. Acabou. Não tem mais negócio. Aí ele falou, aceita aqui nessa casa. Aí eu disse que ele tomou. A minha posição, como homem e como médico, não posso entender nada dessa situação. Então, dedicados irmãos, a coisa é muito séria. É mais séria desde o que o quanto a gente pensamos. Para velar das coisas dos espíritos. Quando o espírito te passa uma recomendação, um recado, isso é muito sério. A gente tem que tomar conta daquilo direitinho. Tem que dar conta direitinho, meus irmãos, para que a coisa possa ter continuidade no trabalho. A gente não pode exagerar com as palavras dos espíritos. E assim deve ficar. Depois dessa beleza toda, depois das poesias, os nossos dedicados músicos cantando, o nosso jovem Camolesi, com essa prega tão bonita, tão espiritualizada, eu acho que não precisa mais de eu ocupar mais lugar, de eu tomar o vosso tempo para vocês ouvirem essa palavra tão simples que a gente está expressando. E assim, amado Jesus, Senhor Cordeiro de Deus, neste momento, Senhor, de joelho, suplicando a sua divina e santa paz, a tua misericórdia, porque não temos expressão, conjuntamente com as nossas companheiras, Ana Zulpa e Donato, e toda a equipe de trabalho. Não temos expressão para agradecer por tudo isso, Jesus. É te suplicar o amparo, para que dia após dia procuramos fazer o que é de melhor, Senhor. Que procuramos velar cada vez mais pela tua santa doutrina. Por este amor, por esta revelação, por este amor, Jesus, porque o Espiritismo é o pão que desceu do céu, é a luz de Deus entre os homens na face da terra. Te agradecemos, Mestre, e rogamos para todos aqui presentes o bálsamo consolador, rogando para que todos possam ter mais vida, mais alegria em teus corações, de servir para ser servido. Amado Senhor, queremos rogar também pelos hospitais, pelos leprosados das penitenciárias, pelos nossos irmãos menos favorecidos da sorte, pelos andarilhos, Senhor, e também para os missionários da verdade, nosso companheiro de Paulo, nosso companheiro Chico Xavier, Raul Teixeira, quantos companheiros, Jesus, empenhado neste amor, empenhado na revelação da paz, no grande trabalho, na grande restauração de Allan Kardec, e de levantar o teu cristianismo para que ninguém se perecesse e ficasse isento do amor, e ficasse isento da verdade. Porque hoje Jesus, através da doutrina espírita, ninguém mais é órfão, como disse Eurípedes, porque as metas estão traçadas para todos. E também rogar, Senhor, que nossos irmãos enfermos desencarnados, que também permearam em nosso meio, que eles possam tirar algum fruto, Jesus, do nosso trabalho, da nossa prece aqui nessa casa. Rogar mais uma vez pelos proprietários dessa casa, pelos secretários, trabalhadores dessa casa, Jesus. Que essa casa seja bem velada, que essa casa possa ser bem amparada, para que outro dia, Senhor, ela nos possa agasalhar de novamente, para que dentro desta casa possamos introduzir e elevar o Evangelho de Jesus aos padrões mais altos do amor da verdade. Bondosos espíritos, mais uma obra de caridade que acaba de praticar por nós. Não sabemos como vos agradecer, mas rogando sempre o vosso amparo e a vossa proteção. Que a vossa misericórdia se faça sobre todos quantos sofrem que é encarnado como Deus, nossos amigos, e para aqueles que querem ser os nossos inimigos. Por fim, meu Deus, por todo o recanto do mundo, onde houver o remontador pelo amor da justiça, implorando a vossa bênção e o vosso infinito amor. E ainda, Jesus, deixar o nosso abraço, o nosso carinho, a nossa dedicação para todos e o nosso convite para todos que queiram conhecer a nossa humilde fundação em Peirópolis. Estamos lá às ordens de todos. E em nome do Tadeu também, eu faço o mesmo convite para todos. Quem quiser conhecer o Tadeu, um menino jovem, um trabalho tão lindo neste mundo, pode ir até Araxá, e todos será muito bem recebido e muito bem abraçado pelo nosso jovem Tadeu. Que Deus lhe pague e abençoe a todos. O nosso abraço, o nosso carinho para todos. Muito obrigado.